Saúde com a paz do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. Quem vem louvar o Senhor nesta noite? Aleluia. Glória a Deus. O hino de número 7 da árvore cristã. Contra os males deste mundo. Porque só ele, igreja, pode todas as coisas. O hino de número 7. Quem souber louvar, me ajude. E quem não sabe, aprende. Meuzinho para chocar. Todos encontraram? Amém. Contra os males deste mundo, Deus nos vale só. Não há mal que Deus não cure, pois de nós tem dó. Cristo cura sim, Cristo cura sim. Seu amor por nós é imenso. Ele curou o cônjuge,
Ele curou o homem da mão mirrada. Ele fez o mundo falar. Qual o seu problema? Qual problema você tem? Entregue na mão do Senhor. Até a salvação, pastor Carlos, aconteceu. E quem foi o felizado? Zaqueu. A Bíblia diz que era tão pequeno que ele para ver Jesus subiu numa árvore e começou a gritar: Jesus! Jesus disse: desça daí. Hoje eu posarei em tua casa. Aleluia, glória! Aleluia! Vamos louvar 88. Revela, mãe, Senhor, aleluia, glória a Deus. Todos encontraram? Aleluia. O hino 88. Jesus, meu Rei, Mestre, Senhor. E quando for
descansar dos dias meus. A igreja, continue. De ti, meu rei, meu santo Deus, revela a nós, Senhor, Jesus, meu Salvador, as maravilhas mil do teu divino amor, e com verás louvor. De gratidão, eleva-te, Jesus, Senhor, o nosso coração. Aleluia. Glória a Deus. Eleva o teu coração no Senhor e deixa Ele fazer morada. Aleluia, glória. Aleluia. Aleluia, Senhor. Glória a Deus. Glória. Aleluia, glória. Aleluia. Vamos levar o hino número 3. Pena paz e santo gozo. Para você receber a paz de Cristo, precisa de seguir o caminho. Ele disse no livro de João, no capítulo 14, no verso 6, diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Ele disse que é o caminho, então eu tenho que seguir. Pega a tua cruz e segue. Então eu tenho que, pastor Carlos, que seguir o Senhor. Mas que caminho é esse, pastor? A palavra, as escrituras. Ele morreu vivendo as escrituras. O que estava escrito ele teve que cumprir. Se ele não tivesse cumprido, o que seria de mim hoje? O que seria de você se não tivesse cumprido as escrituras? Vamos louvar o Senhor. Ele é todo merecedor, igreja, do nosso louvor. É verdade. Glória a Deus. Plena paz e santo gozo tenho em ti, ó meu Jesus. Pois eu creio em tua morte sobre a cruz. No Senhor só confiando, neste mundo viverei, entoando aleluias ao meu rei. Aê! Glória a meu Jesus, pois é digno de louvor, é meu rei, meu bom pastor e meu Senhor. Como os anjos que o louvam, eu também o louvarei, entoando aleluias ao meu rei. O amor de Jesus Cristo é muito grande para mim, pois sua graça me encheu de amor sem fim. Meu Jesus foi para a glória, mas um dia ouvirei, entoando aleluias ao meu rei. Estou gozando do favor da sua lei.
consertar, dando glória ao seu nome sem cessar. Neste tempo céu e terra onde vê a mesma igreja, entoando aleluias ao meu rei. Oh, glória a Deus Jesus, pois é digno de louvor, é meu rei, meu bom pastor e meu senhor. Como os anjos que o louvam, eu também o louvarei, entoando aleluias ao meu rei. João 14:1, não se turbe o vosso coração. Qual o seu problema? A mulher do fluxo de sangue tinha um problema e o médico não curaram. A Bíblia diz que ela vendeu tudo que tinha, ela fez a confissão a Jesus. Mas quando ela fez a confissão, pastor, ela já estava curada. Ela já estava curada quando fez a confissão. Ela disse: Senhor, eu gastei tudo que tinha, mas os médicos não me curaram. Por isso que eu te toquei. Quando ela vai ao encontro de Jesus e veja, ela tinha certeza que voltava curada. Ela tinha certeza que voltava a curar. Você tem certeza que o louvor do Senhor, guardando a palavra de Deus, você tem a salvação? Eu tenho. Porque se não fosse assim, não tinha dito. Aleluia. Eu convido a irmã Aniele a sentar aqui. Se você quiser, Deus quiser ficar aí, não tem problema. Glória a Deus. Nas suas obras. Mas é uma minha obrigação fazer o convite. Glória a Deus. Pega ela aí, ó Pai. Peça a igreja que fique de pé para nós fazer a leitura da palavra do Senhor. Aleluia. E ficando de pé, abra sua Bíblia no livro de João, no capítulo 14. A partir do versículo 1º, igreja. Eu leio o primeiro, os irmãos leu o segundo, e assim sucessivamente. Nós vamos ler até o 6. Podemos todos encontrar? Vim procurando, espero em nome de Jesus, para que todos participem da leitura. Aleluia. Glória a Deus. Permanece aqui, ó Senhor. Permanece aqui. Permanece aqui, ó Senhor. Permanece aqui, ó Senhor.
permanece aqui. Aleluia, glória. Glória a Deus. Todos se encontraram? Amém, meu Pai. Aleluia. Então vamos dar início à leitura. Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, credes também em mim. O doido da igreja. E se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. O quarto da igreja. E disse-lhe Tomé: Senhor, não sabemos para onde vais, e como podemos saber o caminho? A igreja. Aleluia. Então, por que você está preocupado se ele é o seu caminho, se ele é a sua vida? Porque para ele, igreja, nada é possível. Vamos orar. Senhor, meu Deus e meu Pai, a ti, meu Pai, eu te agradeço, Senhor, por este momento. Eu te agradeço, meu Pai, por cada um que se encontra neste lugar, Senhor. E te agradeço também, ó Pai, pelas famílias de cada um. Eu te agradeço, ó Pai, pela tua serva que me concedeu, Senhor, este momento de fazer o trabalho que ela fazia. E te agradeço, ó Pai, pela tua serva que aceitou o teu convite, porque não é meu. Porque nada eu tenho, nada posso fazer. E o Senhor nos criou para te obedecer, Senhor. Abençoa, Pai, cada um, Senhor. E desce nesta noite, neste lugar, Senhor, o teu poder. E renova, ó Pai, aqueles que estão fracos, Pai. Porque o Senhor sabe. O Senhor sabe, ó Pai, a luta de cada um. Eu te peço em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Pastor Carlos, está com a oportunidade? Deixar uma oração? Também solta a igreja de Cristo com a paz do Senhor. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Deixa para a meditação da igreja. Isaías 43, o 13, que diz assim: ainda antes que houvesse dia, eu sou. E ninguém há que possa fazer escapar das minhas mãos. Operando eu, quem impedirá? Amém? Amém. Operando Deus, quem impedirá? Glória. Que palavra tremenda, né? Glória. Às vezes a gente fica tão preocupado com tanta coisa, né? Está se acabando o ano, e a gente não vê muitas vezes acontecendo nada, fica do mesmo jeito, ou até, às vezes, até de pior a pior. Passa um mês, passa dois, a gente esperando ali na promessa, aleluia. Passa um ano, passa dois anos, três, chega um ponto que a gente fica: mas Jesus, cadê? Cadê a promessa? A Bíblia diz que Sara e Abraão tem uma promessa, aleluia, glória, mas ela, quando estava de idade, aleluia, ela nem acreditava mais que ia se cumprir. Aí Deus disse: por que tu ri, Sara?
que tu duvida? A Bíblia diz: primeiro buscar o reino dos céus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Deus acrescenta todos os dias na minha e na tua vida. Não precisa a gente ficar desesperado. Deus disse: aleluia, operando eu, quem impedirá? Quem é que vai impedir o trabalhar de Deus na tua vida? Antes que houvesse o dia, antes que houvesse o mundo, ele já é. Glória a Deus. Aleluia. Uma vez eu estava tão atribulado, aí eu corri para dentro da igreja e disse: Jesus, eu não aguento mais. Eu não aguento mais. Tem momento na nossa vida. E ele entende. Porque a gente, nós somos ser humano, né? Somos fracos. E eu dizia: Jesus, eu não aguento mais. Era 3 horas da madrugada. Dentro da igreja. Que era minha casa, assim. E a igreja era no, na minha garagem. E eu corri lá para dentro e disse: Jesus, eu não aguento mais. Aí o Senhor começou a falar agora comigo. E disse: meu servo. Começou a me contar a história dele aqui na terra. Passei isso por amor a ti. Sabe, meu servo, quando eu senti sede, me deram vinagre. Meu servo, colocaram uma coroa de espinho na minha cabeça. Levei chicotada, carreguei uma cruz pesada. Tudo isso eu fiz por amor a ti. E tu não aguenta passar uma provazinha de nada dessa. Aleluia! Eu me envergonhei e disse: Jesus, tem misericórdia de mim. Que não seja feito o que eu quero, mas sim o que tu queres. Nada impede o trabalhar de Deus. Deus, ele vê tudo, ele sabe de tudo. Ei, Deus sabe até o mínimo dos detalhes. Aleluia, aquilo que tu olha, às vezes dentro do guarda-roupa e diz assim: mas Jesus, eu queria ter uma blusa dessa, assim, nova. Ele vê. Eu estava em casa e o Senhor disse: eu tinha 2 abotoadeiras. É uma abotoadeira, que não é todo mundo que tem essa abotoadeira, não, porque ela não tem, a camisa aqui, ela não tem botão. Ela é aberta de um lado e aberta do outro. E não tem botão, é só para esse tipo de abotoadeira. E eu tinha essa abotoadeira em casa, mas eu não tinha nenhuma camisa rasgada, só pegava com botão. Aí eu disse: meu Deus, o que é que eu... O Senhor disse: leve para o meu servo. Aí eu disse: o pastor presidente das congregacionais do Brasil. É forte. É o pastor presidente, gente, das congregacionais do Brasil. O Brasil tem não sei quantas congregacionais. E o Senhor disse: leve para o meu servo e dê a ele. Aí eu disse: mas Jesus, eu chegar com um negócio desse para dar um homem rico daquele, Jesus disse: mas o Senhor está mandando, eu vou levar. E eu levei. E cheguei lá e disse: pastor, eu queria falar com o senhor. E tem mais, ele é juiz, era juiz federal. Aí eu disse: eu queria falar com o senhor. Ele disse: pois não. Eu disse: pastor, eu estava em casa. O senhor disse: leve teu meu servo. E eu trouxe e aqui está. Aí entreguei a botoadeira na mão dele. Quando eu entrego na mão dele, ele olha assim e diz assim: mas Jesus, tu é fiel. Hoje de manhã eu disse: Deus, eu preciso comprar uma abotoadeira para essa minha camisa. Esse tipo de abotoadeira não encontra-se aqui, porque é difícil. Aleluia. Não é todo mundo que tem. Eu preciso comprar. Está vendo você que Deus, ele olha o que você...
você fala, o mínimo detalhe. Cuidado com o que você fala, porque Jesus está escutando. Operando Deus, quem impedirá? Quem vai impedir o operar de Deus na minha, na tua vida? Barra, se alegre, Dadarama, porque tu eita, onde terra, Ranata, Tata, onde terra, ele tem poder de fazer parar, de cessar as guerras, de pegar os carros, jogar no fogo e dizer nessa noite, se aquete, porque estou eu trabalhando, estou eu operando, posso eu dar uma ordem e a tua história mudar. Mas Jesus, nada havia acontecer esse ano. Se preocupe, não, Deus não está preocupado com esse ano, não. Um dia para Deus pode ser mil anos pode ser um dia. Te preocupa só em agradar Ele, porque Ele está te vendo. Mas se você fosse estar sozinho, não. Seu marido pode não lhe ver, seus filhos podem não lhe ver, seus amigos podem não lhe ver, ninguém, o pastor pode não lhe ver, mas Jesus, Ele te vê. Ele, operando Ele, quem é que vai impedir o agir dEle na tua vida? Amém? E as palmas para Jesus, agradeço a Rua Pastor. Glória a Deus. Aí, irmã Janaína, logo, Senhor, para o louvor, depois a irmã, o nome da irmã. O nome da irmã? Irmã Gil. Depois de você, irmã. Fazer uma salvação com um louvor. Eita, Jesus, eu creio no mistério. Terra, ande. Glória a Deus. Eita, Jesus. Permanece aqui, ó Senhor. Jesus, amigo fiel. Glória. Aleluia. Ah, surpresa, terra. Salve a igreja, boa tarde, Senhor. Vou deixar para a nossa meditação em Salmos 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi o Senhor, Ele é meu Deus, meu refúgio, minha fortaleza. Nele confiarei, porque me livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Aleluia! Aleluia! Desce fogo, desce poder. Quem tiver ligado.